Olha só o que Deus está falando para você aqui nesta hora. Um grande golpe foi dado na sua empresa. Um grande golpe foi dado nas obras das tuas mãos. Um grande golpe foi dado na tua profissão. E você olhou e disse: Deus, eu não merecia estar passando por isso, não. Eu não merecia ver isso acontecendo na minha vida, não. Porém, Deus te trouxe até aqui para dizer assim: aquieta aí o teu coração, porque o que era para ser um grande prejuízo na tua vida será um grande testemunho de superação. Alguém te lançou para baixo. Alguém tirou você do teu lugar. Alguém, sabe, tocou naquilo que é teu. Alguém usurpou ser quem você é e onde você está. Porém, Deus manda dizer que ele viu tudo e essa injustiça na tua vida ele vai quebrar. Deus manda dizer assim pra você: onde a injustiça humana te feriu, a justiça divina te sarará. Deus manda dizer assim pra você: estou eu te sarando. Estou eu sarando a tua profissão, porque tá machucada até hoje. Tem gente que tá dizendo: Natália, depois disso daqui que me fizeram, depois dessa palavra que lançaram, depois do quanto me roubaram, depois do quanto me saquearam, depois do quanto me amaldiçoaram, nunca mais eu consegui me levantar. Quando eu penso que vou ficar de pé, alguma coisa vem para desestabilizar. Quando eu penso que vou avançar, eu tenho que parar para resolver alguma coisa que veio realmente para me envergonhar. Porém, Deus manda dizer para você na tua vida profissional. Deus manda dizer assim para você na tua vida financeira. Deus manda dizer assim para as obras das tuas mãos agora. Prepara o teu coração, porque eu vou te fazer andar. Eu vou te fazer, ei, se movimentar neste lugar. Quem estava pensando que depois do prejuízo que te deu, você não iria ficar de pé, pensando que você não iria mais se estabilizar, Deus manda dizer para você nesta hora: prepara aí o teu coração, porque eu vou te fazer avançar. Deus está quebrando, sabe, amarras. Tem gente que até obra de feitiçaria fez pro teu trabalho não prosperar, para você ter ideia. Tem gente que até obra de feitiçaria, encantamento, voodoo, magia negra fez para que aquilo que é teu fosse lá para miséria, para que você e a tua casa fosse a falência, para que as tuas obras não prosperassem, para que ninguém visse aquilo que você tá fazendo, para que não desse certo. Porém, Deus manda dizer para você que a maldição foi quebrada. Ei, declara aí nos comentários: a maldição já foi quebrada. Declara: a maldição já foi quebrada. A maldição já foi quebrada. Deus quebrou o mal lançado e Deus manda dizer: você vai sentir uma diferença até na tua renda. Recebe? Deus manda dizer que até na tua renda ele vai te dar prosperidade neste lugar. Papai tá dizendo: vai multiplicar, a coisa vai fluir, a coisa vai andar, a coisa vai se movimentar de um jeito diferente, porque a maldição Deus já transformou em bênção nesse lugar. Você crê? Confirma aí com teu amém.